quando a gente vai dormir. É costume antes conversar com Deus, conversar sobre o que a gente fez no dia, discutir as coisas que aconteceram. Lá em casa, quando o sol desaparece, a gente se encontra pra rezar. Cada um vai acendendo a sua luz, e ninguém deixa a luz do outro se apagar. E a gente vai rezando, a gente vai rezando, a gente vai rezando até dormir em paz. A gente vai rezando, a gente vai rezando, a gente vai rezando até dormir em paz. Quando chega o fim da tarde, eu sinto o céu as suas graças derramar. Mãe de Deus, Nossa Senhora Aparecida, o teu manto vai cobrindo nosso lar. Quando a gente vai rezando o teu rosário, nossas vidas vão se pondo em tuas mãos. Pouco a pouco as tristezas vão passando, e ninguém dorme sem a tua oração. E a gente vai rezando, a gente vai rezando, a gente vai rezando até dormir em paz. A gente vai rezando, a gente vai rezando, a gente vai rezando até.